eu acho que é capoeira. Então tem várias questões dolorosas que estão aqui nesse espaço. Os seguranças comentam que eles veem fantasmas à noite. Eu acho que ver fantasma é uma coisa que acontece quando um lugar não está resolvido, quando alguma coisa está inquieto nele, né? E aqui tem várias inquietações. E uma coisa que com certeza é inquieto é a água, né? Acho que em São Paulo como um todo, o fato que a água está presa faz que a cidade tenha uma energia um tanto febril. E liberar a água muitas vezes é uma maneira de liberar algumas energias que ficam presas. É aqui um terreno fantástico para experimentar tudo aquilo, né? E a partir disso, repensar a cidade.